Nesse vídeo vamos discutir por que o futuro do caso de P. Diddy está cada vez mais incerto, enquanto que no passado a gente tinha algumas pistas do que levaria ao presente momento. Isso porque algumas celebridades tentaram nos avisar sobre as condutas inadequadas e possivelmente criminosas de Sean Combs. Vamos falar sobre as novas acusações, a troca de juiz, também a data de julgamento e mais, quem foram as celebridades que tentaram nos avisar há muito tempo. Muito prazer, eu sou o Breno Moreru, seu sommelier de tretas gringas de Tutubau, que sou @Breno Moreru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema crescendo. Outubro começou e com ele somam-se 120 acusações contra Sean Combs, Puff Daddy. Dentre essas 120 pessoas, 60 são homens, 60 mulheres e 25 delas eram menores de idade na época do ocorrido. Dentre essas pessoas, tem até um garoto de 9 anos de idade. Mais especificamente sobre esse garoto de 9 anos, ele teria sido abusado na Bad Boy Records, que é a gravadora de Sean Combs, enquanto tentava ter uma música gravada. Quem deu essas declarações foi o advogado Tony Busby em 1º de outubro. De acordo com esse advogado, Tony Busby, mais 3.280 pessoas contactaram ele para fazer acusações contra Puff Daddy. Houve também uma troca de juiz que vai supervisionar esse caso, porque o juiz anterior recusou, já que ele tinha um envolvimento com os advogados que estão defendendo esse caso. Quem fica responsável agora é o juiz Arun Subramanian. E a data do julgamento até o momento está prevista para 5 de maio de 2025. Enquanto isso, P. Diddy permanece no Metropolitan Detention Center, lá no Brooklyn. Sobre esses novos processos, temos também novas revelações sobre onde é que esses abusos ocorreram. Eventos como Ano Novo, lançamento de álbum, audições e também nas White Parties, na cidade de Los Angeles, Miami e nos distritos de Manhattan e do Hamptons, entre 1991 e 2024. O que é mais revoltante é que 55% desses casos, antes de chegarem a esse advogado, já passaram pela polícia ou por hospitais. Mesmo com essas passagens, nenhuma providência tinha sido tomada contra P. Diddy, ou seja, tudo foi abafado. Not just one alcohol. Alcohols. Right. Just different blend. You need the ladies, you need the booze. You need some water. For watering plants? No. No, I don't know if guys have noticed this, like a lot of ladies drink water at parties. They right. just you know, so you have if you don't have what they need, they're gonna leave. Right. Gotta right. keep them there. Right. You need locks on the doors. And it's sounding kind of dangerous now. It's a little kinky, but yeah. Robbery, but just right. check it out. You need a lot of heat. A lot heat. Of heat. Yeah. Heat. You mean that physically the place has to be hot? You don't have no air conditioning. No air conditioning. No. Why is that? Heat affects the alcohol, and it also affects, like, everybody gets a little bit more comfortable and loose. Acontece que algumas celebridades tentaram avisar a gente no passado, seja de maneira direta ou até mesmo falando para o seu círculo mais próximo. A ex-apresentadora de TV Wendy Williams disse, inclusive, em uma entrevista recente, que era uma questão de tempo até que isso acontecesse, a queda de P. Diddy. Ela nunca teve filtro, muito menos medo de jogar a merda no ventilador. Inclusive, se você não conhece a história da Wendy Williams, eu indico aqui um vídeo do Fefo, no Fefo Verso, que é muito bom, adorei, meu amigo, um beijo pra você. Sobre o caso do P. Diddy, a Wendy Williams disse o seguinte: você sabe como me sinto sobre isso? Ver esse vídeo na TV de Cassie sendo espancada foi simplesmente horrível. Mas agora você tem que pensar, quantas vezes mais? Quantas pessoas? Quantas mulheres mais? Isso tudo é muito horrível. Se você está se perguntando por que que a Wendy entra nessa história e por que que ela está sendo entrevistada para comentar sobre o caso,
Saiba que a história dela se cruza com P. Diddy há muito tempo atrás. Lá no final dos anos 90, que era inclusive o auge do P. Diddy, ela já falava abertamente sobre rumores e também acusações que foram feitas contra ele. Ela conta que em 1998, supostamente, ela teria sido demitida da rádio Hot 97, justamente por causa de Sean Combs. O mais engraçado é que não é só ela que conta essa história, mas também um ex-guarda-costas dele, o Jane Deal. Esse ex-guarda-costas disse o seguinte: Puff disse ao Hot 97 que se eles não se livrassem de Wendy Williams antes dele voltar para Nova York, eles não conseguiriam nenhuma música de nenhum de seus amigos, de nenhum dos executivos da gravadora que fosse legal com ele. Todo mundo iria boicotar sua estação. Ficamos em Los Angeles por cerca de 3 dias, antes de voltarmos para Nova York. Wendy Williams estava na estação de rádio da Filadélfia. Tudo estava acabado para ela. Ela foi demitida. Ele deu essa entrevista para o Art of Dialogue, lá em outubro de 2022, antes das acusações recentes contra Sean Combs. Depois dessa demissão, lá em 2008, ela ganhou um programa de TV e continuou falando abertamente sobre o que rolava em relação ao P. Diddy. Acontece que, em 2017, curiosamente, ela recebeu ele como convidado no seu programa. E vamos assistir primeiro, porque tem um diálogo aqui que é meio assustador. As the mother of a now 16-year-old. Who I met backstage, who's... He did? He's a great, great young man. Oh, thank you. Yes. you represent a lot. Essa gaguejada da Wendy Williams com certeza não foi à toa, não foi uma coincidência, porque a gente sabe que o passado do P. Diddy realmente pode condená-lo. Outra pessoa que também se mostrou muito desgostosa em relação ao P. Diddy ao longo dos anos foi 50 Cent. Lá em 2006, o 50 Cent lançava a faixa The Bomb, que seria uma diss para o P. Diddy. Uma diss no mundo do rap seria como ele estivesse fazendo uma música com uma indireta ou uma direta para uma pessoa. E nessa letra, o 50 Cent acusa o seu alvo de estar envolvido no assassinato de Notorious B.I.G., caso que aconteceu em 1997. O mais engraçado é que lá em 2001, 50 Cent e Puff Daddy chegaram a trabalhar juntos na produção da música Let's Get It. Inclusive, quem teria dado um empurrãozinho para essa parceria acontecer foi ela, Jennifer Lopez, que foi namorada do P. Diddy lá em 2001. Acontece que o 50 Cent revelou que ele nunca se envolveu de maneira amigável com o P. Diddy e sempre foi uma relação estritamente profissional. Quando ele diz no sentido de amizade, é porque ele também nunca participou de uma festa dada por Sean Combs. Outra coisa que o 50 Cent fala que não aproximava ele muito do P. Diddy é que o Sean Combs tinha costume de querer tirar vantagem dos criativos, por mais que ele não tivesse diretamente envolvido nesse processo criativo, ou seja, queria levar vantagem em cima de um trabalho que ele mesmo não executava. Essa rixa entre os dois foi crescendo ao longo dos anos ao ponto de não se restringir apenas à música, mas também a outros empreendimentos. Caso você não saiba, o P. Diddy representava a marca Ciroc de vodka, enquanto que em 2014 o 50 Cent se tornou embaixador da bebida Effen. Isso ficou conhecido como a Guerra das Vodkas. Acontece que o P. Diddy estava representando a Ciroc desde 2007, ou seja, passaram-se vários anos até que o 50 Cent fosse nomeado. A gente sabe que se eles já tinham uma rixa nos bastidores e agora colocaram o 50 Cent para ser embaixador de uma marca de vodka, queriam levar essa rixa também para o mercado. E pode ter certeza que isso de fato aconteceu. Além de provocações públicas, teve também interações não muito amistosas nas redes sociais. Para além da vodka e para além da música, essa disputa também aconteceu naquela lista da Forbes de pessoas
mais bem-sucedidas, porque ali eles ficavam competindo para saber quem tinha o maior sucesso financeiro e também influência no mercado. Eis que lá em março de 2024, quando ocorreram as batidas policiais nas casas de P. Diddy, o 50 Cent fez questão de se pronunciar nas redes sociais. Com a divulgação do processo aberto pelo produtor Lil Rod, que já detalhei inclusive em vídeos anteriores, vou deixar aqui no card para você assistir, não somente o Sean Combs foi detido enquanto aguarda o julgamento, e aí o 50 Cent prontamente anunciou que, junto com sua produtora, a Greenlight Gang, ia lançar um documentário sobre os crimes de P. Diddy. E o nome desse material seria Did Do It, que seria como Ele Fez Isso, mas em inglês fica um trocadilho de será mesmo que ele fez isso, né? Diddy. Sem se contar que ele usou do Instagram para fazer várias piadas e provocações. Inclusive, quando ele participou do programa lá da Drew Barrymore, ele falou assim: olha como eu tô aqui em boa companhia junto com a Drew Barrymore, enquanto eu não tenho 1000 garrafas de lubrificante e óleo de bebê na minha casa. Inclusive, a capa que ele soltou para falar do documentário, gente, é belíssima, tá? E o homem já estava se antecipando lá em março. Outra coisa que alimenta ainda mais essa rixa do 50 Cent contra o Sean Combs é que a ex dele, a Daphne Joy, que inclusive é mãe do filho dele, o Sire, ela foi citada no processo contra o P. Diddy movido pelo Lil Rod. E a Daphne foi nomeada como uma das trabalhadoras de amor intenso nas festas do P. Diddy. Ela é modelo, atriz e uma influencer que nasceu nas Filipinas. E aí, lá em 2012, nasceu o filho dela e do 50 Cent. Acontece que essa relação não foi pra frente e eles terminaram antes mesmo do filho nascer. E o plot twist nessa parte da história é que o 50 Cent foi fazer gracinha, fazendo piada de que, nossa, meu Deus, não sabia que você trabalhava nesse ramo. E ela rebateu com uma acusação de agressão e abuso sexual contra 50 Cent. A motivação principal para essa acusação é que o 50 Cent estaria tentando 100% da guarda do filho deles. Aqui eu vou ler a declaração de ambos. Ela disse o seguinte: tudo é uma brincadeira para você até que nossa segurança seja comprometida. O que está acontecendo agora? Você está causando destruição, frenesi e caos na vida das pessoas. Como você se sentiria se fosse Sire que estivesse sendo algemado? Nós nos mudamos para Nova York para te dar a oportunidade de ser pai do seu filho. E você ouviu 10 vezes em 2 anos, enquanto vivíamos a poucos quilômetros de você. Estou cansada de apoiar e proteger uma imagem para nosso filho que você nunca mereceu. Coloquemos o foco nas suas verdadeiras ações maldosas de me estuprar e abusar fisicamente de mim. Você não é mais meu opressor e meu Deus vai lidar com você de agora em diante. Você destruiu permanentemente a esperança que eu tinha sobre você como pai para preservar nossa família com essas últimas acusações falsas feitas contra mim. Você quebrou nossos corações pela última vez. E ele rebateu dizendo o seguinte: você se mudou para perto da minha casa na esperança de ter outro filho comigo, mas eu estava ocupado. Então você se mudou de volta e passou a receber dinheiro de Brother Love, que seria um apelido para o Sean Combs. Agora cá estamos nós, trabalhadorazinha de amor intenso. As alegações perturbadoras incluídas no caso relacionadas a Daphne Joy, mãe do meu filho de 12 anos, exigiram que eu tomasse todas as ações legais para proteger Sire. As acusações falsas e sem embasamento mais recentes feitas por Daphne Joy são claramente em resposta à minha decisão de buscar a guarda unilateral do meu filho. Inclusive, meu filho Sire é minha principal prioridade e mantê-lo em um ambiente seguro é meu único foco nesse momento. Outra pessoa que está sendo acusado e que já acusou P. Diddy no passado é Kanye West. O Kanye até tentou alertar a gente sobre o P. Diddy, mas no final de setembro, a cantora e compositora Nicki Hilton fez uma live acusando tanto Sean Combs quanto Kanye West de assediarem em 2014, quando ela tinha apenas
19 anos de idade. Ela explica que ela foi convidada para participar de uma sessão de estúdio para ficar lá ouvindo música no estúdio depois do sucesso da parceria que ela teve com o Migos e o Jay Parker na música Bad Intentions. Ela percebeu durante essa sessão no estúdio que tanto Sean Combs quanto Kanye West estavam muito fora de si, seja por abuso de álcool ou também de substâncias ilícitas. E imediatamente tentou correr para sair de lá. Ela diz o seguinte: essa é a parte que, enquanto eu viver, nunca vou esquecer. Na verdade, não é o aspecto de ser agredida sexualmente. Não é isso que me assombra. É quando esses dois homens adultos estavam me apalpando e tentando tirar minhas roupas. Eu olho para esse homem pedindo ajuda. E eu literalmente murmuro a palavra ajuda. Nós nos olhamos e ele desvia o olhar. Ele acrescenta que então procurou um engenheiro e o primo de Ye, Kanye West, em busca de ajuda e que eles também desviaram o olhar dela. Ela então acusa Ye e P. Diddy de rasgarem sua camiseta e que estavam tentando arrancar as calças dela. Ela alega que se lançou contra eles, pegando-os desequilibrados, e foi capaz de abrir a porta da saída, correr e se esconder em um estúdio escuro. Eu sentei lá por 20, 25 minutos, chorando e pensando, o que diabos eu faço? E no dia 12 de outubro, Lauren Picciotta, ex-assistente de Kanye West, também acusou ele de abuso. Isso foi feito em um processo de 88 páginas movido contra ele na justiça, afirmando que ele teria drogado e abusado sexualmente dela durante uma festa dada por ninguém menos que Sean Combs. Ela já havia falado sobre esse abuso e também sobre a demissão sem justa causa em julho. Mas acontece que agora esse documento do processo se tornou acessível para a imprensa. A Lauren conta que foi convidada para essa festa junto com um cliente da gestão. E aí que serviram bebidas para eles. E eles foram informados que, se quisessem continuar na festa, deveriam beber. E aí ela conta que essas bebidas que o Kanye teria oferecido rapidamente deixaram ela desorientada. E aí no dia seguinte ela acordou sem lembrar de muita coisa e se sentiu tanto envergonhada como também constrangida. Ela falou que o comportamento inapropriado por parte do Kanye já havia acontecido anteriormente, quando ela recebeu mensagens de teor na qual ele falava abertamente sobre o que ele queria fazer. Ela também disse que Kanye West se masturbou durante as conversas de telefone e mostrava interesse no tamanho do pênis dos parceiros de empresa dele. O pior de tudo é que ela só foi se dar conta do que teria acontecido nessa festa que o Kanye ofereceu bebida a ela quando ela estava numa sessão de estúdio e ficou mais tarde do que deveria. E aí o Kanye teria confessado a ela que, abre aspas, eles ficaram um pouco juntos uma vez. E aí ele se refere nessa noite da festa, abre aspas. Até aquele dia, até aquela conversa, as revelações de fato verdadeiras e as ações tomadas naquela noite, eu não sabia ou pensava que havia sido abusada sexualmente naquela noite, pois apenas pensei que havia sido drogada por um assistente de estúdio. E aí ela se envergonhou e assumiu a culpa. Eu disse tudo isso primeiro porque eu vi um movimento aí na internet de várias pessoas glorificando Kanye West como se ele fosse o grande salvador, que já estivesse fazendo campanha contra o P. Diddy no passado, antes de essas acusações virem à tona. Mas não é bem assim, né? Tudo bem que houve um trecho de um podcast que ele participou, o Drink Champs, lá em 2022, falando sobre o P. Diddy. Vamos assistir, inclusive. Address of my child. None of these niggas that want to say something Travis now. Travis gave you the address, though. Travis gave me the address. Right. But as far as Meek Mills, Puff Daddy, whoever, none of these niggas. All you fake hard niggas, fuck you. Wait, come, wait. No, no, hold on, hold on. Okay. All you fake hard niggas, fuck you. You know what I'm saying? I don't give a fuck who, because you can't shoot nobody anyway. And the reason why you got talks is because you did a deal, you fucking fed. You know what I'm saying? That's why you gotta come at me, because part of the deal for you to be a do all that.
and get out of jail is that you promise that you gonna go pull my co-car. So y'all niggas shut the fuck up about me. Basicamente, o que ele disse nesse trecho foi, primeiro, ele se referiu ao Sean Combs como Fed, de Polícia Federal, e que celebridades fizeram acordos com as autoridades para que se mantivessem fora da prisão, ou seja, que escapassem de acusações. Acontece que o vídeo desse podcast foi excluído da conta oficial depois das declarações antissemitas de Kanye West. Ou seja, por mais que ele estivesse falando a verdade sobre essa questão, a gente tem que olhar a pessoa no 360, né? São várias afirmações muito problemáticas e até criminosas de Kanye West no quesito de antissemitismo e etc., que não é porque ele falou uma coisa que pode ser verdade que isso anula todas as outras coisas ruins que ele já falou. Além do que, tem também acusações de abuso sexual movidas contra ele. Vale lembrar também que em uma das músicas recentes do Kanye West, ele cita 3 acusados de abuso. E isso aconteceu lá em fevereiro, antes mesmo da batida policial nas casas de P. Diddy. Já que estamos falando de rappers, não tem como deixar de citar o Eminem, que sempre falou mal do P. Diddy. E pra quem não sabe, o Eminem, o Dr. Dre e o 50 Cent, junto com o Snoop Dogg, são amigos e trabalham na mesma gravadora, que é a Aftermath Entertainment, que pertence ao Dr. Dre. E aí, 2024 chegou e com ele o Eminem lançou o álbum The Death of Slim Shady. E na faixa Fuel, ele menciona os escândalos e também os processos judiciais envolvendo o P. Diddy, usando umas letras bem provocativas e umas críticas bem diretas. E nesse meio ainda tem citações sobre a morte do Tupac Shakur e também do Notorious B.I.G. Seria coincidência? Eu não sei. Quando Eminem fala do Keith D, ele tá se referindo ao Dwayne Davis, que foi o principal suspeito de assassinar o Tupac Shakur lá em Las Vegas em 1996. E agora em julho, Dwayne menciona o P. Diddy 77 vezes no processo. E o Keith D afirma que Sean Combs teria oferecido a ele milhões de dólares pelo assassinato de Tupac Shakur. Ele complementa dizendo que essa oferta foi feita durante as conversas que ele teve lá em Los Angeles e que o dinheiro foi pago a Eric Von Zipp Martin, que estava envolvido no planejamento e execução desse crime. Só para você ter um contexto, Von Zipp foi um traficante de drogas de alto nível e também um associado próximo de ninguém menos que Sean Combs. Apesar de ser mencionado várias vezes nesse processo envolvendo a morte de Tupac Shakur, de acordo com algumas atualizações do TMZ, tudo leva a crer que essa investigação não deve acontecer, porque essas declarações contidas no processo não foram consideradas plausíveis. Por outro lado, também pelo TMZ, a família do Tupac Shakur contratou os advogados Alex Spiro e Christopher Clore para apurar se P. Diddy teria realmente envolvimento no ocorrido. E o Maurice, que é o irmão de Tupac Shakur, contou que anos depois da morte do seu irmão, ele se reencontrou com P. Diddy com a ajuda do DJ Big Boy. E durante essa conversa, o P. Diddy teria negado com todas as forças que ele não tinha envolvimento algum nesse crime. Acontece que o Maurice não comprou essa versão dos fatos dada pelo P. Diddy e disse o seguinte. Ele basicamente disse que não tinha nada a ver com a morte do meu irmão. Eu disse pra ele, a verdade ainda não foi revelada. Então, vamos ver. Todas essas suspeitas vêm do passado entre Tupac e P. Diddy, porque não era segredo algum que eles tinham uma rivalidade tremenda. Acontece que essas suspeitas não vêm por acaso, até porque não era segredo algum a rivalidade entre os rappers da costa leste e também da costa oeste. Ainda lá em 1996, o Tupac Shakur fez a sua diss para responder ao Notorious B.I.G. e o Diddy, com o nome de Hit 'Em Up. Lembrando que o Notorious B.I.G. fazia parte da Bad Boy Records, que pertence ao P. Diddy. A intenção do Tupac com essa diss era justamente desmoralizar
tanto o seu rival como também os seus associados. E muita gente na época achou que essa rivalidade estava indo longe demais, porque estava reforçando essa rivalidade entre as duas costas dos Estados Unidos. Acontece que o Notorious B.I.G. não aguentou calado e lançou uma diz em resposta, dessa vez com um feat, com ninguém menos que Jay-Z. E o clima não ficou nada agradável, porque não era uma treta que se resumia só à música, também envolvia gangues, pessoas, e no final das contas, ambos os lados perderam. Tanto Tupac Shakur quanto Notorious B.I.G. foram assassinados. E já que a gente está investigando algumas acusações feitas no P. Diddy lá no passado, eu acho que é interessante a gente começar a investigar também o próprio passado do P. Diddy. Lembra quando eu mencionei guarda-costas dele, o Jane Deal, quando deu uma entrevista para o podcast The Art of Dialogue? A primeira coisa que ele revelou sobre o P. Diddy é que ele coloca como responsáveis de suas empresas seus filhos ou a mãe dele. E que isso seria uma estratégia para caso alguma coisa desse errada. Ou seja, não podemos dizer com 100% de certeza que ele tinha rabo preso, mas ele já estava ali se preparando caso alguma coisa desse errado. O Gene Deal também disse que já presenciou um momento de desrespeito e agressão de P. Diddy para com sua mãe, a Janice Combs. E sobre o ocorrido, o Gene teria afrontado P. Diddy, dizendo o seguinte: I'm not gonna let him, as a man and as a person that I am, disrespect his mama. I said, boy, if you ever talk to your mama like that again around me, I'ma beat the shit out you. But Jane, I told her to stay out of business. Let me just say this to you right now. If she wasn't for her, you wouldn't have no business. De novo, gente, por mais que a gente tenha muitas acusações aqui, a gente tem que fazer uma vista grossa, né? Sobre as pessoas que vêm com acusações, inclusive de Jaguar Wright, que teremos um vídeo aqui analisando tudo que ela disse e também o passado dela, pra ver que não dá pra levar a sério as coisas que essa pessoa diz. O Gene Deal, em outro momento, que inclusive levou a demissão dele, disse que Janice, a mãe do Sean Combs, queria mandar nele diretamente, por mais que ele tivesse que responder primeiramente ao filho dela, que era o seu patrão. E ele disse que sentiu que a Janice, mãe do P. Diddy, queria alguma coisa a mais com o Gene Deal. Outra coisa que valeria a pena analisar, não nesse vídeo, mas em outro, é a relação do próprio P. Diddy com a mãe dele, que sempre é uma relação muito enigmática, duvidosa, cheia de mistério. E para quem acompanhava de perto, todo mundo diz que essa relação era uma coisa assim, além do comum. E por tudo que o P. Diddy fez, a gente é levado a acreditar que isso seja uma verdade, sobre ser uma relação peculiar entre os dois. A Janice teria criado o filho sozinho depois da morte do pai dele, que dizem que era um gangster no Harlem, o Melvin Combs. Depois desse falecimento, ninguém sabe muito ao certo sobre a vida dela, não temos muitos detalhes. Ninguém sabia realmente o que ela fazia, a não ser que ela tinha 3 empregos e que ela fazia de tudo para manter o filho, o P. Diddy, em uma escola católica só para meninos. As suspeitas é que um desses 3 empregos era prostituição e acontecia dela levar esse trabalho para casa, fazendo com que o Sean Combs tivesse que ver algumas coisas inapropriadas para a idade dele. E quando dizem que a relação entre os dois é fora do comum, é porque tem uma coisa ali deles se beijarem na boca. 2 adultos, por mais que seja mãe e filho, eu acho estranho. Até criança, gente, criança e mãe, não sei, conto com a sua opinião aí nos comentários. E a mãe, sobre a prisão do seu filho, ela disse que estava profundamente arrasada e triste. Abre aspas. É de partir o coração ver meu filho ser julgado não pela verdade, mas por uma narrativa criada a partir de mentiras. Meu filho pode não ter sido totalmente sincero sobre certas coisas, como negar que já tinha sido violento com uma ex-namorada quando a vigilância do hotel mostrou o contrário. Às vezes, a verdade e a mentira se tornam tão intimamente interligadas
que se torna assustador admitir uma parte da história, especialmente quando essa verdade está fora do normal ou é complicada demais para ser acreditada. É por isso que acredito que a equipe jurídica civil do meu filho optou por resolver o processo da ex-namorada em vez de contestá-lo até o fim, resultando em um efeito ricochete, já que o governo federal usou essa decisão contra meu filho, interpretando-a como uma admissão de culpa. Outro nome famoso que esse ex-guarda-costas do Pedro citou é o do Usher. O Gene conta que o Usher teria sido agredido pelo Pedro durante o ano que ele passou sob a responsabilidade do rapper. Sim, Pedro teve a guarda do Usher por um tempo. Isso aconteceu porque lá nos anos 90, o Usher foi descoberto pelo LA Raid e foi enviado para morar com o Pedro lá em Nova York. Na indústria musical, essa relação era comum porque é como se fosse de mestre e pupilo. É como se ele estivesse indo aprender diretamente com o Pedro, que era uma pessoa que já tinha mais experiência na indústria e etc. E durante esse tempo, ele teve a oportunidade de se desenvolver artisticamente e também tirar proveito dos recursos que impulsionariam a carreira dele na Bad Boy Records, a gravadora do Sean Combs. E o Gene, o ex-guarda-costas, afirma que por mais que ele não tivesse presente quando isso ocorreu, ele ouviu de alguns poderosos da indústria musical o seguinte. Ouvi isso de alguns executivos de música. Não vou dizer o nome deles, talvez eles falem por si mesmos. Puff mandou aquela criança Usher para o hospital. Cara, o mano estava sangrando pelo traseiro. Isso me leva a relembrar quando o próprio Usher disse que não deixaria seu filho frequentar a casa de P. Diddy. Puffy's place was like just filled with chicks and orgying like non-stop, right? Nah, not really. Hey, it was curious. I got a chance to see some things. Yeah, but you were 13. What were you seeing? I went there to see the lifestyle. Right. And I saw it. And it was but I don't know if I could indulge and understand what I was even looking at. All these people are hanging around. Yeah, man, Faith Evans, Jodeci, Mary J. Blige, they ain't know nothing about this shit. Oh. I was having a good time, you know what I mean? You're a dad now. Would you ever send your kid to Puffy Camp? Hell no. Eu acho estranho que... Estranho, não sei, né? Mas tudo que o Usher conta é num tom de risada, num tom leve. Acho que também, agora que a gente conhece todas as acusações que foram feitas contra o Pedro, talvez ele tava tentando deixar a coisa mais leve pra não transparecer o quão pesado foi. O que torna difícil pra mim de ligar os pontos é que o Usher permitiu que o Justin Bieber estivesse na companhia do Pedro depois que o Justin foi descoberto por ter postado uns vídeos lá no YouTube e ter sido apadrinhado pelo Usher. E teve um momento que o Usher, padrinho do Justin Bieber na música, deixou o Pedro tomar conta do Justin por um certo período ali de tempo. Mais especificamente, quando o Justin fez 15 anos, o Pedro ficou responsável por cuidar dele durante 48 horas. É um vídeo estranho que até o momento ainda está no YouTube. E aí eu fico pensando como que o Usher foi capaz, sabendo de tudo que ele sabe, de deixar o Justin nas mãos do Pedro. É um vídeo estranho e quem já refletiu sobre esse assunto foi ela, Jaguar Wright. Diz ela que esse foi inclusive o motivo do Justin ter recusado a participação no Super Bowl, enquanto que o Usher era o artista principal. Acontece que o Justin estava presente não só no jogo assistindo, como também assistindo o intervalo, né, que é o grande evento. Inclusive o Usher se pronunciou sobre a não participação do Justin. Ele disse o seguinte: "Eu honro e reconheço isso. Acho que pode ter sido o fato dele estar apenas querendo contar uma história diferente agora. E eu entendo isso. Mas tivemos uma breve conversa. Vamos fazer outra coisa no futuro. Não teve nenhum desentendimento ou algo assim. Acho que há muita pressão para o Super Bowl, obviamente." Inclusive, ele fala que o Justin não foi a única pessoa com quem ele conversou para fazer o Super Bowl, mas talvez o momento dos dois juntos no palco ficasse para mais tarde. E agora tá tendo esse resgate do passado, né? E aí acharam uma entrevista do Justin com o P. Diddy lá em 2011 para o Jimmy Kimmel. Are you working together? I'm not. I mean, I think that we
We become friends in a strange way, you like know? Robin Big. Yeah, yeah, it's like... Exactly. You know, Diddy bought his son a Bentley. Maybe, you know, he could buy you one also while you're out. He got me a Lamborghini. Oh, well, that's nice. I haven't gotten it yet, though. Yeah, I know. When is that coming, that Lamborghini? We talked about this last time. He had the Lamborghini for a day or two, and he had access to the house. And he knows better than to be talking about the things that he does with Big Brother Puff on national television. Ó, por mais que o Justin tenha recusado essa participação no Super Bowl, não é de hoje que ele dá sinais de querer se afastar da mídia por completo. Inclusive, um dos momentos que ele teria tentado dizer pra gente de uma maneira artística como que foi a juventude dele nesse cenário da música foi no clipe de Yummy, lá em janeiro de 2020. Eu queria analisar esse clipe aqui junto porque, de novo, ganhou uma nova camada de significado depois de tudo que vem sendo dito sobre o P. Diddy. Sabe aquele ditado assim, tudo são sinais se você for doido o suficiente? Esse clipe é um prato cheio. Por quê? Tem apenas crianças na orquestra e tem algumas pessoas de meia idade, idosos, sentados nas mesas e assistindo essa apresentação de música. E o Justin tá todo de rosa, tanto na roupa quanto no cabelo, que é uma cor que representa inocência. No final do clipe, inclusive, sobra ele no local e mais um outro homem mais velho. Tem um bolo de morango que ele é comido durante esse clipe e na sobra dá um close no prato. No prato tem lá o Justin pequeno. E aí a metáfora é de que o Justin seria o próprio bolo de morango. Se a gente for analisar assim com mais cuidado, a caracterização desse homem mais velho lembra muito de uma pessoa, John Podesta. Ele já ocupou o cargo de chefe de gabinete da Casa Branca e em 2016 se envolveu num escândalo chamado Pizzagate, que alegava basicamente que tanto ele quanto outros políticos estavam envolvidos em um esquema de tráfico infantil operado em uma pizzaria na capital de Washington. E aí, quando o WikiLeaks vazou alguns e-mails da Casa Branca, tinha alguns e-mails do John lá no meio desses vazamentos, e o teor era sempre estranho, falando sobre ingredientes, comidas, e isso foi um prato cheio para os republicanos do Trump criarem várias fake news envolvendo o nome da Hillary Clinton. Acontece que os e-mails eram realmente verdade. Eu não acho prudente aprofundar nesse caso, principalmente porque envolve muita fake news. A gente sabe que foi uma eleição muito conturbada. Não tô dizendo que é verdade ou não as referências do Justin, só tô levantando aqui os possíveis significados que as pessoas levantaram na internet, tentando assim encaixar algumas peças. O que sabemos da divulgação da música é que o Justin escolheu um lettering que remete à pizza, Yummy, e todo o contexto. E se a gente for analisar alguns momentos do Justin nos bastidores de gravação desse clipe, a gente vê que ele não estava muito confortável. Precisou parar várias vezes, aparentemente por causa de crises de ansiedade. Então tem, assim, significados que podem ser atrelados a essa música e também a tudo que o Justin viveu na indústria. E aí a gente vai encaixando as peças. É importante tomar não como verdade absoluta, mas que pode ser. Quem pode confirmar isso é o Justin Bieber ou outras pessoas que estiveram presentes. E sabe, isso tem que ser analisado com profundidade. Não adianta pegar teoria e achar que é verdade, porque é teoria. Se fosse verdade, teria o nome de verdade, não teoria da conspiração. Eu sei que é muito legal, né, ter todo esse sensacionalismo em torno do caso e pensar, tipo, caramba! Então, nossa, é verdade, meu Deus, o mundo é podre, eu sou do bem, eles são do mal. Mas não é bem assim, né? E por mais que o P. Diddy seja o investigado da vez, segundo uma das advogadas de acusação, a Arielle Mitchell Kidd,
que representa uma das vítimas nesse caso, recebeu a proposta de comprar uma gravação de Amor Intenso, feita por ninguém menos que P. Diddy, em que mostra uma celebridade de alto escalão, mais conhecida do que o próprio Puff Daddy, participando de uma maneira bem ativa nesses eventos que foram gravados. Ela não só recebeu essa proposta, como ela também viu alguns frames, alguns prints desse vídeo, mas ela se recusou a comprar esse material. Outra coisa muito peculiar que ela fala sobre esse material é que aparentemente a pessoa que estava envolvida ali, essa pessoa muito famosa, não estava ciente de que estava sendo gravada. Ela afirma ainda que estava bem visível o rosto dessa pessoa envolvida e que essa cena teria acontecido em uma antiga casa do Sean Combs, lá em Atlanta. Mansão essa que foi comprada lá em 2003 e que estava em estado de abandono nos últimos anos. E também está no alvo das investigações / apreensões que estão acontecendo. Então, assim, pra gente ver que o P. Diddy até conseguiu segurar esses possíveis crimes durante muito tempo. Por mais que tivesse muita gente falando sobre essas práticas criminosas dele. E agora que a casa caiu, pra ele, caiu toda de uma vez. Mas, assim como Usher citou várias outras pessoas, acho que isso requer mais investigação, não é mesmo? Então, eu vou te perguntar aqui duas coisas. Primeiro, quem você acha que seria esse envolvido que estava lá registrado nessas fitas que foram gravadas pelo P. Diddy? E segundo, quem mais teria tentado nos alertar sobre esse comportamento muito perigoso do P. Diddy? Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado também aos Cristais Membros e te espero no próximo vídeo, neném!